A partir de agora, programa Rodrigo Carvalho Entrevista, com som e imagem, também pelo canal do YouTube da 98 FM. Olá meus amigos, estamos chegando com mais um programa Rodrigo Carvalho Entrevista aqui na sua 98 FM, a rádio número 1 um de Apucarana e também de toda a região. E você sabe, né? A gente tá Transmitindo esse programa sempre segundas e quartas-feiras, sete e meia da noite. E a gente sempre traz personalidades, pessoas importantes, para falar de assuntos que realmente interessam para Apucarana e para toda a nossa região. E o assunto de hoje com certeza interessa para Apucarana e para toda a região, porque nós vamos falar do movimento de cursilhos de Cristandade, um movimento da Igreja Católica, tá presente em Apucarana, tá presente em toda a região. A gente vai entender como funciona esse movimento e por que, que nós convidamos uma pessoa relacionada a esse movimento. Porque tá prestes a chegar o número de 500 cursilhos, 500 encontros realizados. Aqui na Diocese de Apucarana, um número muito expressivo. E hoje a gente vai bater um papo, então, sobre esse assunto aqui no programa Rodrigo Carvalho Entrevista. Nós trouxemos, nós convidamos o Alexandre, ele que é coordenador do movimento de cursílios da Diocese de Apucarana, coordena aqui na nossa região, digamos assim, né? Na região da diocese. E a gente vai entender um pouco mais. Primeiramente, Alexandre, muito obrigado por ter aceito esse convite, por estar aqui hoje para a gente bater esse papo. Olá, Rodrigo. Nós que agradecemos a oportunidade de estar aqui no seu programa para a gente falar um pouquinho desse movimento de cursilho que há tantos e tantos anos está na nossa diocese. É uma alegria muito grande de nós estarmos juntos aqui e participarmos desse seu programa. O que, que representa, Alexandre, o movimento de cursilho para a diocese? A gente sabe que o movimento ele faz parte da igreja. Inclusive, eu fiz questão de vir aqui com a minha camiseta porque eu também sou cursilista. E você que é católico, né, tem interesse de conhecer um pouquinho mais, daqui a pouco a gente vai dar os detalhes como funciona para participar. Mas, Alexandre, é... o que, que representa? O que, que representa para a diocese, faz parte da igreja, é algo que está à parte da igreja, como é que funciona esse movimento? O movimento de Cursílio é um movimento eclesial, né? que ele tem um método próprio. E que visa a possibilidade das pessoas terem uma vivência e convivência nas comunidades. O movimento de Cursilho ele, ele flora dentro das pessoas a, a vocação para auxiliar e ajudar dentro das comunidades. Esse é um grande trabalho que o movimento de Cursilho faz, que tem como foco a evangelização dos ambientes. Então, quem faz o Cursilho tem a se despertar de querer ajudar, de querer participar, de se envolver e logicamente dentro da sua vida familiar, da sua vida do seu trabalho criar um ambiente mais cristão, mais católico. É isso que eu ia justamente ia te perguntar. É o movimento é algo da Igreja Católica? É o um movimento católico da Igreja Católica. Nós somos é, membros, é um movimento eclesial e somos da Igreja Católica e trabalhamos juntos com a Igreja Católica obedientes naquilo que a Igreja nos orienta, nos pede como leigos. Entendi. Então você sendo é, o coordenador dessa, dessa região dessa diocese de Apucarana, né? é, Então você conversa com o bispo também, é, vai tomar alguma decisão também conversa com ele. Tem isso também dessa hierarquia? Tem, tem, Rodrigo. É na verdade o bispo hoje nós temos o bispo Dom Carlos. Ele nos designa um padre para assessorar o movimento de Cursilho. Então, hoje nós temos como assessor o padre William Júnior Bianchi, que está lá na paróquia Santa Terezinha do Menino Jesus de Sabáudia. Então, o padre William, que é a nossa ligação direta com o clero, é ele que faz. Toda essa orientação espiritual nos orienta sobre os documentos da igreja, aquilo que o movimento precisa na parte espiritual. Logicamente que também nós temos um contato direto com o bispo naquilo que a gente precisar. E também o bispo também, sempre junto com a gente, naquilo que ele também, a, a diocese em si, precisa. Nós estamos sempre à disposição também. Entendi. Faz quanto tempo que você participa do movimento, Alexandre? Eu participo do Cursilho desde 13 a 15 de março de 2007, quando eu fiz o meu encontro lá no Cefas. Foi a minha primeira experiência dentro do movimento de Cursilho. Interessante. E foi convidado por alguém? Foi você que procurou para fazer? Como é que foi a tua experiência? Na verdade, a minha esposa, ela fez o Cursilho em 1990. E... Quando a gente começou a namorar em 98, 2000, a gente se casou, sempre teve o convite por parte dela. E a gente sempre, com aquele receio, aquele medo né, de, de participar das coisas da igreja, o convite de fato foi aceito por um amigo. De trabalho que me convidou para fazer o cursinho. Ah, é? Então não foi a esposa. A esposa não convidou, foi. mas você não aceitou. A esposa convidou, <laughs> tentou, muito tempo, mas realmente a gente aceitou o convite por um amigo. Até foi o Nivaldo, a gente deve citar sempre isso. É, foi aquela situação de provocação, né? Uhum. Me convidou uma vez, eu disse não. Me convidou duas, eu disse não. Aí eu disse, para Parar de ficar aquela cobrança, falei, no próximo cursilho eu irei. E de fato, no próximo cursilho ele veio com a ficha e aí, para a gente, a gente tinha um ego muito grande, né? Então, para pra respeitar aquela palavra que a gente tinha dado, a gente acabou fazendo o cursilho. E foi a melhor experiência da vida da gente, com certeza. Olha que legal você dizer isso, né? Que foi uma grande experiência, até porque até hoje, né? Trabalhando, atuando, é, trazendo outras pessoas para o movimento também, é. A gente percebe. Outro dia eu estava entrevistando aqui, conversando com o diácono Luiz Borges e a gente falando sobre a questão do, do diácono. Outro dia também falando com pastores, né, de outras igrejas, líderes religiosos da nossa região. E a gente, é, eu acho interessante a questão da religião, que as pessoas quando encontram com Jesus, encontram com Deus, né, se encontram com, com essa questão, elas querem que as outras pessoas também sintam isso. Então, foi com você também que aconteceu? Dessa forma? Foi dessa forma. É, quando eu fiz o um encontro de Cursilho, na verdade, eu estava bem afastado da igreja. Né? Foi aquela questão de você crismar e nunca mais aparecer na igreja, mesmo tendo uma esposa que era ativa na paróquia, catequista, ajudava muito na comunidade. Mas a gente não participava. E aí a gente teve esse choque de realidade que o Cursilho nos dá. O Cursilho. Nos proporciona uma, um choque de realidade. A vida, como ela é, é, é vamos dizer assim, o um mundano, e ela apresenta também, através dos testemunhos daqueles que estão lá, da vivência que tiveram logo após o seu encontro, através do cursílio, que também tem uma vida muito bonita, muito alegre, muito divertida, que você pode viver também como um verdadeiro cristão. E aí é a escolha que a gente tem que fazer continuar na vida mundana ou na vida cristã, podendo se divertir, fazer tudo aquilo que a gente que a gente pode fazer com a nossa família, obviamente. Mas é uma, um mundo bem melhor do que aquele que a gente vivia antes de fazer o cursinho Alexandre, no começo do programa. Aliás, grande abraço para você que está nos acompanhando, você que está nos ouvindo pela Rádio 98, ou de repente assistindo também né, pelo YouTube. Muito obrigado pela sua audiência, obrigado mesmo. Se você está no YouTube, já compartilha, curta o vídeo, manda para os amigos aí, nos ajude também a divulgar esse trabalho, que é um trabalho de divulgação das coisas que acontecem também aqui na nossa região, principalmente na cidade de Apucarana. Né? É, a gente está falando do, do movimento de cursilho, eu falei da região, falei de Apucarana. Alexandre, eu estou vendo que na tua camiseta aí antes até da gente falar sobre o Cursílio 500, mas o nome de algumas cidades, né? Então, a gente tem ali Astorga, tem Pitangueira, Sabaldia, enfim, as cidades que fazem parte da Diocese de Apucarana. Dentro dessas cidades da Diocese, o Cursílio está presente na maioria delas, está presente em algumas. Como é que é a, a organização do Cursílio dentro das cidades da Diocese? A nossa Diocese de Apucarana, Rodrigo, ela tem 61 paróquias. E O movimento de cursilho está ativo em 32 paróquias. 32 paróquias nós estamos ativos. As paróquias que a gente não está ativo são as paróquias mais longínquas, que são principalmente do decanato sul e do decanato norte, lá na região de Astorga, da região de Colorado, desculpa, né? Que são mais longínquas, que as pessoas têm muito dificuldade para se deslocar até Apucarana para fazer o cursilho. Agora, próximo a Pucarana, praticamente nós estamos em todas as cidades é, com, com pessoas que, são, que estão dentro das comunidades, nos ajudando, convidando as pessoas para que venham fazer os encontros. Ou seja, então, nessas cidades onde o Cursilho tem essa organização, tem essa presença, é, os moradores têm essa oportunidade também de, de ir para Pucarana, porque os, o, os encontros claro que tem várias outras atividades, mas os encontros eles acontecem no Cefas. Isso. Na verdade, o cursilho tem atividades é, praticamente o ano todo, mas o encontro de cursilho em si, que é o encontro de três dias, ele é realizado no Cefas. Ele inicia na sexta-feira, às 20 horas e encerra no domingo, às 18h30, com a missa de encerramento. Então, é sempre no Cefas. Nós fizemos esse ano agora, no primeiro cursilho do ano, nós tivemos uma experiência, depois de quase 20 anos, uma experiência de realizar um cursilho lá em Astorga. Foi uma experiência positiva, uma experiência muito boa. Quem sabe aí, né, o ano que vem, tem uma nova gestão de coordenação diocesana que possa também, de repente, ter esse plano, ter esse pensamento de fazer um cursilho lá no norte, que seria bom, mais próximo para aquelas pessoas que moram mais longínquo aqui de Apucarana. Por falar em cursilho sendo realizado, a Diocese de Apucarana realizou. Muitos, né? São centenas de Cursílios que aconteceram na Diocese. E eu queria agora entrar nesse assunto que é do Cursílio 500. Está chegando ao número do Cursílio 500. É, se você puder passar para gente rapidamente assim uma, uma história de quando começou o Cursílio em Apucarana realmente. É, faz quanto tempo para chegar a essa marca, que é uma marca realmente muito expressiva, Alexandre? Rodrigo, eu vou um pouco mais além. Porque o movimento de cursilho ele não é só do Brasil. O movimento de cursilho ele é mundial. Ele está praticamente no mundo todo. Então, nós tivemos o primeiro cursilho que aconteceu lá na Espanha em 1949, de 7 a 10 de janeiro de 1949. Depois disso, ele chegou no Brasil em 1962. Então, o primeiro cursilho no Brasil aconteceu na cidade de Valinhos, em 1962. Depois disso, ele veio para o Paraná. A primeira cidade do Paraná que recebeu o Cursílio foi a cidade de Telemaco Borba, que foi de 13 a 16 de julho de 1967. 67 começou Isso, no Paraná. 1967. Legal. Muitas pessoas, até de Apucarano, seu Odival Francisco, a dona Lídia, que começaram o Cursílio, até seu Odival Francisco já está em memória, Desse tempo, de 67 até 1970, eles foram até Telemacoborba conhecer o movimento de cursilho, aprender como, como se realiza o cursilho. Ele mais um grupo de, de senhores da época. E aí eles trouxeram, então, o encontro de cursilho para a Diocese de Apucarana em 1970. O primeiro cursilho, então, foi realizado de 7 a 10 de fevereiro. De 1970. Apucarana não tinha casa de encontro, não tinha um local apropriado. Então o início do cursilho foi realizado lá em Londrina, na Diocese de Londrina, na época. Então, de 7 a 10 de fevereiro de 1970, foi que aconteceu o primeiro cursilho da Diocese de Apucarana. Mais ou menos com uns 80 pessoas fazendo e trabalhando, com toda a equipe. Né? Então, lá desse primeiro, em 1970, é, até agora, em 2024, agora a gente comemora, a gente está chegando à marca então do, do cursílio 500. 500. E entre esses cursílios, aí é, Cursílio para adultos, é, como, como que funciona essa divisão para o pessoal que ainda não conhece? Então, o movimento de cursi, o cursílio em si, que é realizado o encontro, ele é, é separado para homens e para mulheres. Então teve um certo tempo até mais ou menos em 1989, 1987 existia cursilho para homens e para mulheres. A partir dessa data é, tudo se, se organizando em nível nacional e nível mundial se foi criado o cursilho para jovens. Então em 1987, 89 foi criado o cursilho para jovens. Então o cursílio tem quatro encontros, quatro divisões. Ele tem o masculino adulto, que são para senhores casados, né? ou jovens que já têm filhos. Tem o cursílio feminino adulto, que é para a mesma situação, para senhoras casadas, ou aquela mãe que teve seu filho e não, não vive com seu companheiro. E temos o cursílio feminino para jovens que são para adolescentes, para jovens que não têm filhos e são solteiras, e também para o jovem masculino que são para jovens que não têm filhos e são solteiros, com a idade de 18 a 30 anos. Então essa conta do 500 entra todos esses aí, entra o jovem, entra o adulto. Isso é a conta global, global de, todos de todos os encontros. Na verdade, nós teremos agora no dia 30 de agosto o cursílio é, feminino jovem. Então esse feminino jovem será o 250 feminino juntando o adulto e o jovem. Então são 250. O Cursílio é um só, tanto jovem como adulto. O que diferencia, na verdade, são os testemunhos, né? A gente logicamente que é jovem falando para jovem, testemunhando para jovem, e adulto é testemunhando para adulto, né? Relatando aquilo, as maravilhas que Deus fez na vida de cada um. E agora eu queria saber de você, Alexandre, o que está que sendo preparado para essa marca, né? Está chegando a 500 cursílios. É, como que vai acontecer? É, vai acontecer algo especial? A gente está vendo pela camiseta, né? Já tem alguma coisa para marcar realmente esses 500 cursílios. Bom, Rodrigo, o 500 cursílios, na verdade, ele vai acontecer de 13 a 15 de setembro, né? Lá no Cefas. É o um encontro para jovens. O Cursílio começou com jovens, nada melhor que essa data ser celebrada com os jovens. O importante, Rodrigo, que a gente e que nos alegra muito e nos deixa muito contente, que o Dom Carlos, que será o vamos dizer assim, né? O padre desse encontro. Ele que estará lá nesses três dias nos auxiliando espiritualmente, nos orientando, nos assessorando desse Cursílio 500. A festa em si de celebração ela vai ser celebrada no dia 5 de setembro, às 19h30, lá no Cefas. Está sendo preparado um documentário até pela Boa Smart, né? um documentário sobre os 500 cursílios realizados em nossa diocese. Nós vamos contar toda a história de quando começou aqui na diocese, as dificuldades, né? tudo aquilo que aconteceu problemas, alegrias, né? Coisa muito boa que foi relatado nesses 500 cursilhos que nós vamos realizar em nossa diocese. Muitas pessoas vão ser homenageadas. Nós temos em nosso meio pessoas que fizeram o primeiro cursilho da diocese, temos pessoas que fizeram o segundo cursilho da diocese, temos pessoas que fizeram o último cursilho agora, do mês mês anterior, então, essa festa que nós vamos promover será para todos que participaram dessa linda história né, do movimento de Cursílio na Diocese de Apucarana. E logo após a apresentação do, do nosso documentário, nós teremos um coquetel para aqueles que estiverem lá participando. Né? Eu tenho uma pergunta que é bem importante para o pessoal que ainda não participou. Como é que faz para participar? Procura quem? De repente o pessoal está ouvindo essa entrevista, é católico e tal. Para quem também é feito o Cursílio? Quem que pode, né? É, essas informações acho que são importantes para a gente passar para o pessoal que está acompanhando, Alexandre. Rodrigo, nessas 32 paróquias que o Movimento de Cursil na Diocese está ativo, nós temos lá uma equipe que se chama Responsável Paroquial. Ele que é a ligação da paróquia a nível diocesano. Então, toda a paróquia nós temos um representante que, que faz, junto com uma equipe lá na paróquia, o convite para os paroquianos fazer o cursilho. De repente a sua paróquia é grande, às vezes você conhece o responsável paroquial, alguém do cursilho e ninguém fez o convite a você ainda. Se você tem interesse de conhecer, de fazer esse encontro maravilhoso, você pode procurar esses cursilistas da paróquia ou até mesmo a secretaria da paróquia, que com certeza eles vão entrar em contato conosco. Nós Retornaremos o contato àquele que, que deseja fazer o cursilho, e aí com certeza você virá até o Cefas fazer esse encontro maravilhoso e ter esse encontro pessoal com Jesus Cristo. Alexandre, olha, é, eu, eu da, da minha parte aqui, da parte da Boismart, da 98FM também, em nome da 98FM, a gente quer agradecer muito pela sua participação, por você ter vindo aqui até os nossos estúdios nessa parceria de 98 e Boismart. É, e desejar que a gente consiga ter realmente mais centenas e centenas de encontros aqui na Diocese, porque a gente sabe a diferença que esses encontros, que o movimento, que. Enfim, que tudo, tudo que envolve o cursilho, ele traz para as pessoas, né? Todo esse resultado, as pessoas que tiveram as vidas transformadas. Você mesmo falou, né? Ah, olha, minha vida foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida e tal e tem muitos testemunhos nesse sentido né de pessoas que realmente foram até o cursílio é, de, de uma forma ou de outra encontraram aquilo que estavam procurando então que já que é uma coisa muito boa que prevaleça que continue por muitos e muitos anos E eu queria agradecer você por ter vindo aqui eu que agradeço Rodrigo a você a 98 também a Boa Smart, também, que tem uma parceria com a gente, né, com o movimento de cursilho, através de você, toda a sua equipe, tudo que a gente necessita, vocês estão prontamente dispostos a nos ajudar. E a gente quer continuar vivenciando esse movimento de cursilho por mais 500 cursilhos, por mais mil cursilhos. Eu gostaria de estar no cursilho mil, <laughs> se, né, se Deus desse essa graça. Mas já está escrito na história. Então se a gente puder estiver lá, né? provavelmente o Cursílio Mil, como nós estamos há 54 anos de movimento de Cursílio na Diocese de Apucarana, nessa quantidade de Cursílio nós vamos chegar daqui a 54 anos. Não sei se a gente vai estar aqui, mas aonde a gente estiver a gente vai estar rezando e torcendo para que o Cursílio continue. Porque é um movimento que salva almas. E salva vidas, salva famílias. Legal. Obrigado demais, Alexandre. Obrigado a você também que nos acompanhou nessa edição do programa Rodrigo Carvalho Entrevista. Grande abraço e, principalmente, um grande abraço para todos os cursilistas que estão acompanhando da Diocese de Apucarana e de todo o Brasil. Até o próximo programa Rodrigo Carvalho Entrevista. Valeu! 98FM apresentou: Programa Rodrigo Carvalho Entrevista. Com som e imagem também pelo canal do YouTube da 98FM.